A busca por sinais de civilizações humanoides avançadas é um dos principais objetivos do Projeto SETI, Certifor Extraterrestrial Intelligence em inglês, que é uma iniciativa científica voltada para detectar evidências de comunicações ou atividades tecnológicas realizadas por civilizações extraterrestres. O Projeto SETI utiliza uma variedade de métodos e tecnologias para buscar esses sinais, incluindo radiotelescópios e análise de dados. A ideia por trás do projeto SETI é que civilizações avançadas em outros planetas possam estar transmitindo sinais de rádio ou outras formas de comunicação que possamos detectar aqui na Terra. A busca por esses sinais geralmente se concentra em regiões do espaço onde as condições são propícias para o surgimento e a evolução de vida, como exoplanetas em zonas habitáveis. O projeto SETI tem sido conduzido há décadas e tem envolvido a participação de cientistas, instituições acadêmicas e entusiastas do público em geral. Embora até o momento não tenham sido detectados sinais conclusivos de civilizações extraterrestres, o projeto SETI tem ajudado a avançar nossa compreensão da astrobiologia e da possibilidade de vida inteligente em outros lugares do Universo. É importante ressaltar que a busca por sinais de civilizações humanoides avançadas é um desafio complexo. Existem várias questões técnicas e científicas envolvidas, como a necessidade de distinguir sinais de origem extraterrestre de ruídos ou interferências terrestres, bem como a possibilidade de que as civilizações extraterrestres utilizem meios de comunicação diferentes dos que estamos procurando. Além disso, é possível que as civilizações extraterrestres estejam em estágios de desenvolvimento tecnológico que ainda não somos capazes de detectar. Apesar dos desafios, o projeto SETI continua a explorar e desenvolver novas abordagens para a busca de sinais de civilizações extraterrestres. A busca por inteligência extraterrestre é um esforço contínuo e em constante evolução, impulsionado pelo fascínio humano e pela curiosidade em relação ao desconhecido.